convite para participar no Portugal dos Pequeninos, a primeira questão que se levantou foi que sentido é que faz a minha obra no Portugal dos Pequeninos. E para isso fomos visitar o Portugal dos Pequeninos. Eu fui ao Portugal dos Pequeninos, já não ia há muitos anos, e foi-me explicado que se ia ao Portugal dos Pequeninos 3 vezes na vida. Se ia ao Portugal dos Pequeninos enquanto criança, enquanto pai ou pais e enquanto avós. Isso fez-me pensar no facto de alguma maneira, o Portugal dos Pequeninos acompanhar a evolução de uma vida e, no fundo, pensar nisso relativo à minha obra, ou seja, pensar de que maneira é que eu ia representar a minha obra no Portugal dos Pequeninos. Então, ocorreu-me de escolher uma peça da minha obra em que eu ia fazer exatamente o processo da redução dessa peça à escala de uma criança. Obviamente que podiam ser muitas peças, podiam ter a escolha de ter sido diferente, mas eu fui escolher a peça a qual se relaciona não só com a história de Portugal, portanto, se relaciona com os edifícios históricos também do Portugal dos Pequeninos, mas também uma peça que ela é em si um pavilhão, ela é em si uma pequena arquitetura, ela é em si um pequeno edifício. Daí também depois ter aparecido o nome de Casa de Chá. O convite à Joana Vasconcelos surgiu pelo facto do conceito que está na gênese deste parque. O conceito que está na gênese deste parque prende-se com o facto da criança interagir com o património, aprender brincando, aprender a sua história, a história, a cultura, as tradições do país, pela forma, pelas cores e pelos materiais que são utilizados. Como o trabalho da Joana simboliza aquilo que é tipicamente português, achámos que se adequava a este espaço. Quando fizemos o convite, fizemos-lhe o convite por forma a que ela nos apresentasse uma peça que tivesse como base os materiais tipicamente portugueses. Depois da execução do bule, há uma parte muito importante que é a integração do bule no espaço do Portugal dos Pequeninos, o posicionamento da obra e o plantar da planta de jasmim, que é o único chá que é uma flor trepadeira. Portanto, esta peça só estará completa daqui a 2-3 anos, quando estiver coberta por jasmim. Thank you.